4 bilhões de reais na luta contra o crack. Governo federal anuncia ações de atendimento aos dependentes, combate ao tráfico de drogas e prevenção. Esse país vai ter uma política sistemática, ampla, moderna, corajosa e criativa de enfrentamento das drogas. E você vai ver também. Começa a 8ª Conferência Nacional de Assistência Social. Mais de 2 mil participantes vão avaliar as conquistas e apresentar propostas para os próximos 2 anos. Pimentão, morango e pepino lideram a lista dos alimentos contaminados por agrotóxicos. Os problemas causados pelo uso de agrotóxicos são cumulativos. Só aparece ao longo dos anos. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Boa noite. O IBGE divulgou hoje os resultados da produção industrial brasileira do mês de outubro. O relatório mostra que houve queda em metade dos estados pesquisados. A produção industrial brasileira caiu em 7 dos 14 locais pesquisados em outubro pelo IBGE, em comparação ao mês de setembro. As quedas mais fortes ocorreram nos estados de Goiás, Santa Catarina e São Paulo. Também tiveram recuo na produção acima da média nacional, Ceará, Pará, Pernambuco e Rio de Janeiro. O Espírito Santo não apresentou variação em comparação ao mês anterior. As áreas que registraram aumento na produção industrial foram Bahia, Rio Grande do Sul, Minas Gerais, Paraná e Amazonas. No terceiro trimestre deste ano, a indústria foi o setor mais afetado pela perda de ritmo da economia. Pelos dados do IBGE, houve redução de 0,9% no período, na comparação com o trimestre anterior. E ontem, durante homenagem em São Paulo, a presidenta Dilma falou sobre o desempenho do Brasil na crise econômica e comentou os números da economia. Hoje encerramos o ano de 2011 sem abrir mão do que nós consideramos os princípios fundamentais para o país. Crescimento econômico, investimento, obras de infraestrutura, controle da inflação, redução de juros, geração de emprego, fortalecimento do mercado de consumo, distribuição de renda e inclusão social. Crescimento econômico só tem sentido se vier atrelado à distribuição de renda, à criação de melhores oportunidades para todos e, sobretudo, na criação de um país que nós queremos, que, sobretudo, seja um país de classe média. O Ministério da Agricultura suspendeu contratos por suspeitas de irregularidades e anunciou mudanças na direção da Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. O ministro Mendes Ribeiro Filho explicou que entre as ações para dar mais transparência ao Ministério está a assinatura de um contrato de gestão com a Conab, que vai determinar o cumprimento de metas. As medidas foram tomadas depois de auditoria feita pela Controladoria Geral da União. De acordo com o ministro, algumas medidas já foram tomadas para evitar novas irregularidades na Conab. Nós teremos agora o relatório administrativo, parte da CGU. Agora começa a questão que envolve o procedimento investigatório, que vai determinar as providências de fato e nós iremos acompanhar aquelas determinações. E o Ministério também vai agir nesse sentido. Agora, o que estamos fazendo é criando uma política administrativa para a Conab. Nós estamos fazendo o contrato de gestão, fazendo com que a diretoria assine objetivos claros de gestão, que vão permitir que a Conab se integre à política agrícola do Ministério e venha participar efetivamente do processo produtivo brasileiro. O ministro garante que todos os envolvidos serão demitidos. O contrato de gestão não deixa margem para erro. Tem que fazer, não fez. Quem é o culpado? Afasta. Tem objetivo para atingir, não atingir. Mas o que houve? Nós estamos mudando hoje o diretor financeiro, estamos dando posse para o diretor financeiro. E nós estamos dando posse para o diretor financeiro no momento que se assina o novo contrato de gestão. O volume de recursos repassados pelo governo para entidades sem fins lucrativos
dobrou nos últimos 11 anos. Passou de R$ 2,2 bilhões em 1999 para mais de R$ 4 bilhões no ano passado. Os números foram divulgados hoje pelo Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. Segundo o IPEA, que é vinculado à Secretaria de Assuntos Estratégicos da Presidência da República, as transferências obrigatórias estaduais e municipais são a maior parte dos repasses de recursos. Todo estudo pode ser acessado na página eletrônica do IPEA. Foi lançado hoje pelo governo federal o plano de enfrentamento ao crack e outras drogas. São ações para combater o tráfico, tratar dependentes e desenvolver iniciativas de prevenção à droga. Os investimentos chegam a R$ 4 bilhões. O crack é uma droga de fácil acesso, tem alta letalidade, causa dependência e está presente em todo o território nacional. Uma pesquisa da Confederação Nacional dos Municípios, feita no final do ano passado em quase 4 mil cidades do país, mostrou que em 98% delas há problemas relacionados a essa droga. Hoje nós temos da alta sociedade aquele que mora debaixo da ponte. E é pior, que na alta sociedade esconde, camufla, e é onde está sendo o maior despejo da questão das drogas na sociedade de classe média alta. Esta psicóloga trabalha num centro que atende cerca de 500 pessoas por mês. A maioria dos pacientes é do sexo masculino e tem mais de 25 anos de idade. Além do dependente, toda a família é tratada. A gente percebe que tem uma eficácia maior quando a família também é tratada, porque ela também adoece, também é acompanhada, para ela entender esse processo de dependência química. Porque muitas vezes o que é que acontece? O paciente está bem, ele está há um ano tranquilo, em sobriedade, conseguiu se reinserir, voltou a trabalhar e ele tem uma recaída. Quando isso acontece, a família recai junto, aí entra naquele descrédito. Para enfrentar esse problema, o governo federal lançou hoje um novo plano de enfrentamento do crack. Com investimentos de R$ 4 bilhões, um dos focos do novo plano é ampliar a rede de atendimento aos usuários de drogas. Para a presidenta Dilma Rousseff, o Brasil é capaz de superar esse desafio, se todos se unirem. Um país que provou que é possível crescer e distribuir renda, que tirou 40 milhões de pessoas da pobreza extrema, elevou essas pessoas à classe média. Esse país que conseguiu tudo isso, ele também vai ter uma política sistemática, ampla, moderna, corajosa e criativa de enfrentamento das drogas. O plano de combate ao crack tem ações divididas em três eixos: cuidado, prevenção e autoridade. As iniciativas vão ser desenvolvidas de forma integrada com participação dos estados e municípios. Veja na reportagem de Ricardo Carandina. No eixo cuidado estão previstas iniciativas para ampliar a oferta de tratamento de saúde aos usuários de drogas e a qualificação de profissionais. Será criada a rede de atendimento Conte com a Gente, com estrutura especializada para atender pacientes em diferentes situações e ajudar dependentes químicos na superação do vício e na reintegração à sociedade. Serão criadas também enfermarias especializadas nos hospitais do Sistema Único de Saúde, o SUS. Serão investimentos de R$ 670 milhões para a criação de quase 2.500 leitos para dependentes de drogas que precisem de atendimento e internações de curta duração em crises de abstinência e casos de intoxicação grave. Quando a pessoa interrompeu o uso da droga, ela pode ter sintomas e sinais que podem levar, inclusive, a risco de vida. Pressão alta aumenta, pico hipertensivo, mudança neurológica. Por isso, essa pessoa precisa estar internada, cuidada 24 horas no serviço de saúde. E isso pode ser por períodos mais ou menos prolongados, desde que seja o projeto de reinserção social dessa pessoa. O eixo prevenção terá foco nas escolas, nas comunidades e na comunicação com a população. Serão capacitados 210 mil educadores e 3.300 policiais militares que vão atuar na prevenção ao uso de drogas em 42 mil escolas públicas. Líderes comunitários também devem receber capacitação até 2014. O governo também vai promover campanhas específicas para informar, orientar e prevenir a população sobre o uso do crack e de outras drogas. O eixo autoridade prevê a atuação integrada das polícias estaduais com as polícias federal e rodoviária federal na área de inteligência e investigação,
para identificar e prender traficantes e desarticular organizações de tráfico de drogas. As ações policiais vão se concentrar em duas frentes, nas fronteiras e nos centros consumidores. Nós prevemos justamente uma situação de atuação nas cracolândias, passando primeiro por um levantamento, dados de inteligência e a partir daí da operação. Nós temos já todos os cenários de uso de crack já levantados, já definidos. Temos já um plano estratégico fechado e vamos iniciar agora a fase de pactuação com os estados. Estudantes que participaram da Olimpíada Internacional de Educação Profissional foram recebidos hoje no Palácio do Planalto, em Brasília. Cerca de 1.000 jovens de 51 países participaram da competição. Os 28 brasileiros se destacaram em áreas como web design, joalheria, robótica, solda, azulejaria e refrigeração. O Brasil recebeu 6 medalhas de ouro e 10 certificados de excelência. A presidenta Dilma destacou a importância dos resultados alcançados pelos jovens e o potencial deles para o país. Ela aproveitou para anunciar que todos os que ganharam medalhas na competição receberão pontuação para a chamada Bolsa Sanduíche, uma oportunidade para quem já está no segundo ano da universidade estudar no exterior. Nós precisamos de ser um país que não só tenha riquezas no petróleo, no minério, uma indústria forte, na agricultura, mas nós temos de ter também uma grande capacidade de criar, de inovar, de produzir nova tecnologia e de despertar essa vontade, que eu acho que é a base da ciência, de colocar a pergunta e responder, porque quem faz, para mim, um robô, na hora, tem capacidade de colocar a pergunta e responder. A mesma coisa com uma joia, em todas as áreas é possível inovar. A Olimpíada Internacional é realizada de 2 em 2 anos e a última edição foi em Londres, em outubro passado. O evento reuniu mais de 300 mil pessoas, empreendedores e empresários do comércio e da indústria interessados em captar os jovens talentosos. Começou hoje, aqui em Brasília, a 8ª Conferência Nacional de Assistência Social. Mais de 2 mil pessoas são esperadas no evento, que vai até sábado. A repórter Priscila Machado conversou com a secretária nacional de Assistência Social do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Denise Colim, e tem os detalhes sobre a conferência. Boa noite, Lúcia. A Conferência Nacional encerra um ciclo de discussões que aconteceu em todo o país entre julho e outubro deste ano com as conferências municipais e estaduais. Secretária, quais são os temas prioritários nessa conferência? Nós vamos discutir a consolidação do Sistema Único de Assistência Social, a valorização dos trabalhadores e a qualificação dos serviços. Além disso, também terá um eixo específico à centralidade da política de assistência social na execução do Plano Brasil Sem Miséria. Hoje a presidente Dilma lançou um plano de enfrentamento ao crack. Esse tema também é discutido aqui? Com certeza, porque a rede de serviços da política de assistência social será retaguarda para o cuidado da população usuária de substâncias psicoativas e que estão enfrentando o problema do crack e das drogas no Brasil. Nós temos os centros de referência de assistência social, que vão trabalhar a prevenção e o acompanhamento das famílias, e temos também os centros de referência especializados de assistência social, que depois vão acompanhar estas pessoas após saírem do atendimento da saúde e, no caso do acolhimento, se necessário, onde já foi rompido o vínculo com a família. Agora, a conferência já está na 8ª edição. Quais são os avanços que foram obtidos em políticas públicas até agora? O grande avanço foi a 4ª conferência deliberar pela implantação do Sistema Único de Assistência Social. E a partir de então, nós estamos a cada ano, a cada conferência, aprimorando a oferta dos serviços, a cobertura dos atendimentos no país inteiro, nos 5.565 municípios brasileiros, nos 26 estados, no Distrito Federal, estabelecendo os planos de capacitação continuada e permanente com essas equipes e valorizando a participação do controle social, a participação popular e, em especial, a participação dos usuários, que devem nos apontar as demandas, os desafios e o resultado e impacto das nossas ações nas suas vidas.
Obrigada pela entrevista. Vamos conferir agora uma reportagem de Adilson Mastelari, que mostra uma experiência de sucesso de busca ativa que vem sendo realizada aqui no Distrito Federal. Mais de 2 mil profissionais da área de assistência social dos estados e municípios de todo o país vieram para a conferência em Brasília. Entre as pautas em discussão está o repasse do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome de R$ 5 milhões por mês para 959 municípios. Eles terão 1.132 equipes de busca ativa para identificar famílias extremamente pobres que ainda não são atendidas por programas sociais e acompanhar as famílias beneficiárias do Plano Brasil Sem Miséria. O Distrito Federal já tem uma experiência nesse sentido. Nos últimos 3 meses, as equipes de busca localizaram e convocaram milhares de famílias que precisam se recadastrar para continuar recebendo benefícios sociais. É o caso de Valquíria, que conta com o auxílio do Bolsa Família. Eu queria mais continuar recebendo para ajudar mais em casa, né? Porque sou eu que trabalho, tenho 2 filhos. Só no Distrito Federal, 189 mil famílias estão em situação de extrema pobreza. Estamos identificando várias comunidades como catadores, comunidades tradicionais, quilombolas, afrodescendentes que estão à margem da sociedade e que estamos buscando essas pessoas por meio dos nossos mobilizadores e também por meio de reuniões com cooperativas, associações que já têm esse pessoal identificado e mapeado para que a Sedeste instale postos em todas as regiões administrativas para ir ao alcance deles. A expectativa do governo é de que as equipes de busca ativa encontrem cerca de 3 milhões de famílias que ainda vivem em condição de extrema pobreza. À medida que elas forem sendo localizadas, vão ser cadastradas para receber benefícios e inseridas no atendimento de serviços públicos de saúde e de educação. A maioria dessas famílias vive nas áreas rurais. Elas vão ser encaminhadas para os Centros de Referência de Assistência Social, os CRAS, mais próximos de casa. Nós vamos ter primeiro, né, uma identificação de famílias que tenham necessidade de acesso à renda, mas que não tenham acesso, né, ou seja, ou não recebam o Bolsa Família, ou que tenham direito ao BPC, que é o Benefício de Prestação Continuada, mas não requisitaram, não entraram, né, com requerimento para acesso ao BPC, mas também temos um compromisso de levar os serviços até essa população. Serviços de assistência social para as famílias que estejam em situações de risco, ou seja, em situações que apresentem trabalho infantil, situações de violência, situações de deficiência na família, de isolamento, mas também buscar conhecer a realidade dessas famílias e de acesso especialmente a serviços básicos de educação e saúde para, numa interlocução com essas áreas, conseguir fazer com que essas famílias tenham acesso a esses serviços básicos a que elas têm direito. Alimentos comuns na mesa dos brasileiros, como pimentão, o morango e o pepino, continuam liderando a lista dos que tiveram, no ano passado, o maior índice de contaminação por agrotóxicos. É o que revela a análise divulgada hoje pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa. A Anvisa analisou 2.500 amostras nos supermercados de 25 estados e do Distrito Federal. 28% estavam insatisfatórias, com resíduos acima do limite permitido ou agrotóxico não autorizado para a cultura analisada. O pimentão lidera a lista. Mais de 90% das amostras apresentaram problema. O morango vem em seguida, com 63%, e o pepino, com 58%. A alface e a cenoura também apresentaram elevados índices de contaminação por agrotóxicos. Os problemas causados pelo uso de agrotóxicos são cumulativos. Só aparece ao longo dos anos. Por isso, a recomendação da Anvisa para o consumidor é preferir produtos orgânicos e da safra atual. Produtos que vêm da produção integrada têm um menor risco de apresentar resíduos de forma irregular. Outros produtos também são aqueles produzidos de forma orgânica ou com métodos agroecológicos. Mas a análise da Anvisa também trouxe avanços. A batata, que já foi líder no ranking, teve contaminação zero. O feijão, um item da cesta básica, apresenta um dos menores índices, 6,5%.
tomate, cebola e mamão também tiveram bons resultados. Isso é bastante significativo de que a cadeia produtiva vem se preocupando com a qualidade desses alimentos. A análise da Anvisa não gera multas ou sanções. O objetivo é incentivar as vigilâncias sanitárias dos estados a fazerem um trabalho de conscientização com os produtores para a redução dos agrotóxicos. E dois tipos de agrotóxicos serão banidos do mercado brasileiro por colocar em risco a saúde humana, segundo a Anvisa. Em países da Europa, essas substâncias são proibidas. Mais detalhes na página da agência na internet. A partir do próximo ano, o bioma Cerrado vai receber recursos financeiros de outros países para ajudar em ações de regularização ambiental e de combate a incêndios. A ideia é reduzir o índice de desmatamento no Cerrado, que, de acordo com o Ministério do Meio Ambiente, é o segundo maior bioma da América do Sul. Ocupa uma área de cerca de 2 milhões de quilômetros quadrados, o equivalente a 22% do território nacional. O desmatamento do Cerrado no país está diretamente associado às queimadas e incêndios florestais. Por isso, de acordo com o Ministério do Meio Ambiente, a partir do ano que vem, o bioma contará com reforços na regularização ambiental, combate aos incêndios, fiscalização e monitoramento. Para as ações, o governo brasileiro está recebendo 16 milhões de dólares do Reino Unido e outros 8 milhões de euros doados pelo governo alemão. Nós ficamos por aqui. Outras informações a qualquer momento em nossa programação. Uma boa noite para você. Lembre que as reportagens do jornal estão na internet. Uma boa noite para você e até amanhã. Continue com a gente na NBR e a TV do Governo Federal.